Destaque Móveis é uma loja muito conhecida da Teodoro Sampaio. Aliás, só nessa rua eles têm 6 endereços, tá? Eles conseguiram, para entrar no Shop Tour essa semana, uma parceria nota 10. Eles levaram um lero com a fábrica Itatiaia e conseguiram baratear todos esses móveis, não é isso? O que é Itatiaia está num preço muito baixo. E aqui eles podem financiar para vocês em até 12 vezes, com ou sem entrada, com cheque ou com carnê. E se você fizer pela financeira, pode pagar a primeira parcela em 60 dias. Até 60 dias. É uma maravilha, né, senhor Alizio? Quem está querendo casar aí, que está procurando guarda-roupa, cama, pode fazer a festa. Esse, por exemplo, olha, é um guarda-roupa Itatiaia, tem 4 portas, está saindo 5 parcelas de quanto? R$188. 5 parcelas de R$188. Cama de casal. Tá procurando? Vou te mostrar uma com precinho que se você não comprar vai se arrepender depois. 5 parcelas de R$61,50, certo? Perfeito. E tem guarda-roupa completo também pra lá, olha. Você tem muita variedade, tem todo tipo de guarda-roupa, com ou sem espelho, com maleiro ou sem maleiro, com gaveta embaixo ou não. Esse daqui já é com todos os opcionais. Maleiro, as 6 portas, as 12 gavetinhas, 6 gavetinhas e tudo bem dividido por dentro, tá? Esse tá saindo 5 parcelas de R$286,70. Eles estão te esperando de segunda a sexta-feira, das 9h30 da manhã até as 10 da noite. No sábado, das 9 até as 7. No domingo, das 10 até as 6. Pronta entrega pra vocês na Teodoro Sampaio 1678, mais 5 lojas, Rua Guaicurus 894, na Lapa, e Shopping Interlar, loja 177. Telefone 862431. 862431. Parceria boa essa, né, seu Alizio? Vamos arrepiar de vender. Itatiaia, vai casar? Vem comprar aqui. Vem.